E aí, gente, tudo chique, bacanizado, iniciando mais um vídeo aí no canal. No vídeo de hoje aqui, gente, vou fazer um rastro aqui, ó, reto, para tirar essas pocinhas de água. E aí quando chove aqui, eu junto essas poças de água, sabe? Eu vou fazer uma valetinha aqui, bem pequenininha, só para dar uma secada nisso aqui mesmo, beleza? Tava aqui, ó, fazendo uma taipinha ali também, ó, para a água da chuva não entrar mais, sabe? Que a água da chuva enche os pastos lá e entra. Aí ali já é um lombo já, ó. Peguei de um lombo no outro, é só que uma baixada aqui, outra baixada ali, outra ali. Peguei de lá assim e trouxe. Beleza, gente? Esse aí vai ser o vídeo. Se vocês gostarem, já deixa o dedo no like, inscreve no canal pra não estar perdendo nenhum conteúdo. Bora pro vídeo. Fazer o rastro aqui e começar a fazer a valeta. Beleza?
É isso aí, gente. Finalizamos o serviço aí. Agora a água vaza pra lá. E fica uma riqueza. Uma baixadinha bem ali, ó. Eu joguei um pouquinho mais pra cá. Pra já jogar uma terrinha nessa baixada aqui que vai levantando ela, né? Conforme vai limpando, vai jogando pra cá, vai levantando ela um pouquinho. Beleza? É isso aí, foi o vídeo. Se você gostou, já mete o dedo no like pra não estar perdendo nenhum conteúdo. Beleza? O YouTube está sempre indicando para as pessoas. Para mais telespectadores, né? Beleza? E se inscreve no canal aí, beleza, gente? É isso aí. Fui!